Histórias emocionantes que nos devolvem la fé em la humanidade, porque retratam la sobrevivência y la união entre seres humanos para conseguir resgate, y onde isto precisamente se cuelga el cine. Mientras em Tailândia, grupo de búzios trabalhou duro para resgatar a unos niños atrapados em uma rede de cuevas. Recordamos essas grandes histórias de esperança que relega do ala Gran Pantala. Munique los ojos del mundo e estaban puestos en los Juegos Olímpicos de Munique em 1972, pero la atención de giro de tuerca, grupo terrorista palestino irrumpió ao centro de concentração de Israel para sequestrar a seus atletas. Seu objetivo era que liberaram a mais de 200 prisioneiros políticos quando atletas de Israel foram executados. O diretor Steven Spielberg retratou desde a perspectiva do grupo de agentes encargados de liderar o processo de liberação, complicada missão que em Pantala lidera Eric Bana, que saiu a melhor interpretação de sua carreira. A película foi muito bem recebida por la crítica e obtuvo 5 nominações ao Oscar. Apollo 13 é o drama de los astronautas se vive em tempo real. La noticia tuvo pegados a las pantalas a millones em abril de 1970. La falida missão, que tenham por objetivo legar a la luna, resultou ser uma de las histórias mais emotivas porque traz várias falas mecânicas. Los astronautas y o equipo de la NASA empliram hasta los calcetes para poder volver a la Tierra. Protagonizada por Tom Hanks, Bill Paxton e Kevin Bacon, o diretor Ron Howard logra emocionar a audiência aun que já se conhecia o desenlace de la história. La cinta era la gran favorita ao Oscar, com 9 nominações, pero solo se levou dos estatuillas em prêmios menores em los rubros de edição e sonido. Titânica através de uma história de amor narra de princípio a fim como ocorreu a tragédia do cruzeiro, que acabou arranjando-se tras chocar com iceberg. Mais de 1,517 pessoas morreram, entre elas passageiros de segunda e terceira classes a los que se negaram nos botes salvavidas. La cinta dirigida por James Cameron, protagonizada por Kate Winslet e Leonardo DiCaprio, ha sido uma de las más taquileras populares de todos os tempos. Deepwater Horizon, uma explosão ocorrida há 8 anos em la plataforma petrolífera Deepwater Horizon, ubicada ao Golfo de México, causou a morte a 11 pessoas. Dos dias depois se randio y provocou a derrama petroleira mais grande de la historia, quase 5 milhões de barris de petróleo, que a sua vez causou desastre ecológico de proporções épicas. Los 33 Patrícia Riggen levou ao cine la historia de los 33 mineros chilenos atrapados em las entranas de la tierra. Protagonizada por Antônio Bandeiras, Rodrigo Santoro, James Brolin entre outros, e esta cinta se estrenou em 2015. É o relato de lo ocorrido em la mina de San José em 2010 recaudou 24 mil milhões de dólares. Shailene Woodley e Sam Claflin interpretam a una pareja que estuvo a la deriva em alta mar durante 42 dias. O filme foi dirigido por Baltazar Cormacur, quem já tinha experiência ao gênero por Everest, 2016, por Henrique Navarro. Mas notícias em MSN, las mejores películas basadas em hechos reales, Galeria de Express.